Sejam todos muito bem-vindos ao canal Cordis Dei. Nele trataremos sobre os artigos da fé católica e sua diferença com as demais tradições e religiões, especialmente o protestantismo. Não quero com estes vídeos ofender a ninguém, somente expor a doutrina católica de forma clara e muito objetiva. Espero fazer sempre vídeos curtos que possam estar ao alcance de qualquer pessoa. No primeiro tema, falaremos sobre a veneração de imagens. Vamos admitir, todos nós católicos já sofremos essa acusação. Vocês praticam idolatria, fazendo e adorando imagens, o que Deus proíbe na Bíblia, dizendo lá em Êxodo 20, versículo 4. Não farás para ti escultura alguma, do que está em cima dos céus ou abaixo sobre a terra, ou nas águas debaixo da terra. Estamos cansados de ouvir estas mesmas palavras, mas não deveremos nos cansar de responder agora com exatidão que o mesmo Deus que proíbe, no mesmo livro do Êxodo, manda Moisés fazer dois querubins de ouro e colocá-los por cima da Arca da Aliança. Manda também fazer uma serpente de bronze. Manda ainda o rei Salomão enfeitar o templo de Jerusalém com imagens de querubins, de palmas, flores, bois e leões. Seria uma grave blasfêmia destes crentes considerar que Deus seja um esclerosado, um esquecido, alguém que se contradiz, já que no lugar da Bíblia ele manda fazer imagens e esquecido que no outro lugar o teria proibido. Deus não se engana e não engana ninguém. Ora, os primeiros cristãos martirizados aos milhares, porque se recusaram a adorar imagens de deuses falsos, estudaram também as Sagradas Escrituras com mais atenção e respeito. Eles não tiravam esses trechos proibitivos de seu contexto e ficaram convencidos, sim, de que Deus proíbe apenas fazer imagens de deuses falsos e adorá-los, como faziam os pagãos. Mas Deus não proíbe fazer outras imagens. Eis o verdadeiro sentido desta proibição bíblica no seu contexto. Vejamos o que o Senhor diz. Eu sou o Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da servidão. Não terás entre vós outros deuses diante de minha face. Não farás para ti escultura alguma do que está em cima nos céus ou abaixo sobre a terra, ou nas águas debaixo da terra. O que significa essas esculturas? Esculturas daqueles falsos deuses que circulavam na tradição pagã. Não te prostrarás diante deles e não lhes prestarás culto. Não adores nenhum outro deus. Não farás para ti deuses fundidos. Irmãos, sejamos coerentes e bem claros. A Santa Igreja Católica nunca, jamais confeccionou esculturas de deuses ou de entidades pagãs. Por isso os primeiros cristãos pintaram nas catacumbas muitas imagens das cenas bíblicas do Antigo e do Novo Testamento e legaram para a veneração dos séculos posteriores as imagens do Cristo na toalha de Verônica, no sudário. Alguns santos dos primeiros séculos afirmavam que as imagens da Bíblia, da Via Sacra, de Cristo crucificado e dos santos são o único livro que também os pobres e os analfabetos entendem. Isso vale ainda hoje para muitas pessoas. O sentido da veneração das imagens, segundo a tradição dos apóstolos, está resumido na bênção de imagens no ritual católico. Vejamos o que diz. Deus eterno e todo-poderoso,
Não reprovais a escultura ou a pintura das imagens dos santos, para que à sua vista possamos meditar os seus exemplos e imitar as suas virtudes. Ou seja, os santos são a realização do sonho de Deus. Não são invenções humanas, eles existiram como nós, de carne e osso, e estão na glória de Deus. Por que não fazer homenagem a estes santos, confeccionando esculturas para que nós nos lembremos e recordemos que também somos cristãos chamados à mesma santidade? Espero que esse vídeo tenha colaborado com a dúvida de muitos católicos e com a ignorância de muitos protestantes. Muito obrigado.